Vai dar certo, galera! Viva os peitos! Tava tão bom, viu, Zé Velho? Os corpos eram bons, viu? Tão louco, mano! Vai a moto, assim, vai a moto! Toma aí! Fica aí! Deixa passar, mamota! Viva a Baiba! É a Baiba, como é a música? Oi? Baiba, é? É? Viva a Baiba! Aí, aí. Pesa! Ô, meu cara! Vai, galera!